beleza? Bem-vindos ao canal Passeio pelas Ruas. Meu nome é Rodrigo. Convido vocês a vir com a gente conhecer as ruas e os bairros do Rio de Janeiro. Galera, hoje vai ser aquele videozinho da sequência dos bairros reeditados, tá? Já tem um outro vídeo aí, que é da Vila da Penha, tá? Que eu reeditei ele. É só uma introdução rápida aqui para vocês saberem. São vídeos antigos, os primeiros vídeos que eu botei no canal, então a edição era muito ruim. E não tinha nome das ruas, somente a música, e eu não interagi aqui com vocês. Então eu resolvi retirar esses vídeos antigos do canal, para deixar um padrão, seguir esse padrão, tá? Para ficar uma coisa mais certinha, para prestar uma melhoria para vocês. Até porque muitas pessoas reclamavam, né? Porque o vídeo não tinha nome das ruas, então eu sempre ia no comentário. E você quiser deixar um comentário, pode deixar que eu tô sempre respondendo todo mundo que entra em contato, tá? Então, é isso. Eu tô reeditando esses vídeos. Esse vídeo aqui que eu tô fazendo no momento é do bairro da Penha, tá? Esse vídeo vai ser reeditado. Eu vou acrescentar novas ruas e nesse vídeo vão todos os nomes aqui das ruas aqui. Vai passar aqui no rodapézinho para vocês acompanharem, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Não esqueça de dar o like, se inscreve no canal, você que não é inscrito. Ajude a gente a chegar a mil inscritos. No momento desse vídeo, acho que tá faltando 30, se eu não me engano. Tá? Então, conto com cada um de vocês e bora pro vídeo. Valeu, galera!
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my you get.